Oiê, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês um tour pela FEVALE, pelos cantinhos que eu conheci, porque a faculdade é grande, então pode ser que alguns cantinhos eu ainda não conheça, principalmente de outros cursos. Mas eu vou mostrar o tour pela FEVALE, pela biblioteca, pelo campus, um pouco da sala que a gente estuda nos bonecos, na anatomia, um pouco do laboratório, onde a gente teve aula de histologia. Vou mostrar tudo que eu puder sobre a FEVALE, esse tour vai ser bem legal. E eu tô gravando essa introdução aqui de novo, porque a primeira vez que eu gravei a introdução desse vídeo, eu gravei, tipo, eu bem bobinha, assim, gravando eu saindo de casa até chegando na faculdade. Só que aí, na hora que eu tava editando o vídeo, eu percebi que eu mostrava eu destrancando a porta do prédio, eu fechando a porta do prédio, eu só voltou a mostrar a senha, eu mostrando toda a fachada, até atrás de mim mostrava o número do prédio onde eu moro, e eu ia caminhando assim, me afastando do prédio, chegando perto da FEVALE, e mostrava exatamente onde eu morava e o caminho que eu faço até a faculdade. Então, como eu sou bem noiada, eu achei que pudesse ser um pouco inseguro e tô gravando essa introduçãozinha assim pra vocês, mas bora pro tour que vocês vão amar. Entrando por um dos portões da FEVALE, a gente passa pelo prédio azul, que não faço ideia do que tem ali dentro, mas eu passo por ele para entrar no prédio amarelo. Faço esse caminho todo dia para chegar na FEVALE. No prédio amarelo, a gente tem restaurante, tem a nossa zona de convivência dos estudantes. Deve ter mais algumas coisas de que outras pessoas trabalham ali, mas eu conheço mais pelo espaço de lazer, que é o que tá aparecendo aí para vocês. O que é um espaço para os alunos relaxarem no intervalo das aulas? É um lugar que quando tá muito sol, ele é mais fresquinho. Tem esses banquinhos, esses puffs, super confortáveis pra gente descansar. E é um lugar mesmo de lazer. Lá na frente, tá fechado, porque quando eu gravei esses vídeos, as aulas ainda não tinham começado na FEVALE. Ali é um restaurantezinho, um barzinho, onde vende lanche, vende bebidas. E muitas pessoas comem ali. Saindo do prédio amarelo, a gente sai por essa portinha e passa pelo estacionamento. O estacionamento da FEVALE é gigantesco. Acho que é uma das maiores coisas da faculdade. Aqui a gente tá entrando na cidade dos containers. Aqui tem container de sushi, de temaki. E ali onde tá aquele desenho lindo, a gente entra pra outra sala de convivência dos alunos, onde tem micro-ondas pra gente comer. Eu já visitei, mas não frequentei, entendeu? Eu fui olhar, mas ainda não frequentei. Tô na terceira semana de aula. Aqui tem essas mesinhas pra gente comer. Tem mesinhas e micro-ondas espalhados pelo campus, o que é muito legal. Aí tem esse lugarzinho pra gente jogar sinuca. Eu amo jogar sinuca, era uma coisa que eu fazia muito na minha cidade, mas ainda não tive a oportunidade de jogar sinuca na FEVALE, porque a medicina é uma coisa que nos endoidece e até hoje não parei um tempinho pra ir jogar ali. Mas é um ambiente super legal. Aí aqui a gente tá saindo dali, passando pelo sushi de novo, e vamos voltar para o estacionamento. Saindo da cidade dos containers, a gente vai chegando na parte mais bonita do campus. E aqui na frente tá a biblioteca. Essa parte é muito arborizada, tem um chafariz lindo, que eu acabei não gravando, mas atrás dessas flores aí, onde tá aparecendo lá no fundo, tem um chafariz, bem na frente da biblioteca. É um ambiente muito lindo pra gente relaxar, pra gente conversar com os amigos no intervalo das aulas. Porque a gente sai da sala surtando, e aí vai pra um ambiente tão calmo, com tantas árvores, que dá aquela relaxada, sabe? A FEVALE é tão bonita por dentro que às vezes tu tá caminhando assim, cansado, e tu olha pra aquelas estátuas que vão aparecer daqui a pouco, olha pra essas árvores, tu dá aquela respirada e te sente muito melhor. Às vezes parece que tu tá tipo no Beto Carreiro. Aqui é Rua Coberta, tem vários restaurantes, cafeterias. Quando eu gravei tava tudo fechado, como eu disse, a FEVALE ainda não tinha começado as aulas, eu gravei nas férias, mas todos esses lugarzinhos são lojinhas, tem loja de natureza, ali é uma lojinha de tapioca, e aqui é a biblioteca. Essa biblioteca é maravilhosa, tem muita sala de estudos, tem muitos livros disponíveis de todos os cursos. Uma coisa que eu achei muito legal é que além dos livros didáticos, pelo que eu entendi, a gente consegue pegar livros emprestados também, tipo, livros que tu vai na Vanguarda comprar pra te distrair de lazer também tem, e é um acervo muito legal. Olha essa vista maravilhosa que tem, todos os espaços muito lindos e aconchegantes, além de climatizados pra gente estudar. Além disso, a biblioteca da FEVALE tem um sistema muito legal de autoatendimento, onde a gente consegue devolver os livros sem ficar precisando falar com o bibliotecário. Aqui é a minha sala de aula, gigantesca, nós somos entre 62 e 65 alunos. E aqui, saindo da sala, a gente vai descendo pra chegar no anatômio, que eu não posso mostrar fotos de lá,
são os bonecos que a gente usa para se preparar para estudar. A gente vai ter simulações neles, a gente ainda não teve ainda, mas a gente foi visitar e parece ser muito legal. Também tem os bonecos que eles simulam choro, ataque epilético, tirar sangue. Quando a gente coloca a luz no olho, ele reage como uma pessoa reagiria. Eu acho a estrutura e os laboratórios da Fevale fantásticos. Vou deixar rodando aqui mais um pouquinho pra vocês. Mas parece tudo muito limpo, muito organizado. Não vejo a hora de ter aulas nessas salas, ter essas simulações, porque parece realmente muito incrível. E eu acho que a parte que eu mais vou gostar da faculdade vai ser essas simulações e depois ir pra clínica. Aqui chegamos na minha tenebrosa aula de histologia. Conheço pouco, já odeio muito. Realmente não consigo gostar de histologia. Tive duas aulas, talvez algum dia eu goste, mas até então eu não gosto. Muito difícil de enxergar. Como eu sei que em vlog a gente gosta de olhar tudo, eu gravei até o banheiro da academia, mas ele é um dos banheiros mais feinhos da Fevale. Lá atrás tem espaço pra gente tomar banho, ali sou eu pós-treino. Mas os banheiros da Fevale são geralmente muito bonitos. Tipo shopping, esse aqui é o mais simples. Aqui na academia da Fevale também tem hidromassagem, se eu não me engano, para pessoas que precisam de tratamento. Aqui eu tô mostrando um pouco, saindo do banheiro da academia, na academia. Aqui ali a entrada da academia, meu armário, meio atrapalhada com a chave. Geralmente pego o número 22, porque é a idade que eu faço esse ano. Aqui é a academia, ela é pequena, mas a estrutura é boa, os equipamentos são novos, funciona tudo muito bem. E o melhor de tudo é que é dentro da Fevale, tipo, dá pra ir num horário de almoço, no intervalo, treinar e depois almoçar rapidinho e ir pra aula. Não precisa ficar se expondo ao risco na rua. Aqui é saindo da academia, eu gravei pra vocês verem como é que é a saída. A academia é do outro lado de onde eu entro geralmente. A Fevale acho que tem 5 portões. Uma para cada lado da cidade. Nesse vídeo eu mostrei um pouquinho do caminho, vou mostrar para vocês também. Ali a gente sobe, vai para os pavilhões, a gente tem aulas, vai para o meio da faculdade, aqui é bem o finalzinho. E eu gravei para mostrar para vocês também que ali do outro lado fica o Teatro Fevale EBR. Não gravei o teatro porque eu ainda não fui conhecer. Aqui no meio da faculdade, eu acho essas estátuas muito lindas e eu tô apaixonada pelo campus.